Olha aí, pessoal, começando mais um vídeo, mais uma promoção de veículos aí. Estamos aqui no Feirão de Automóvel aqui em Brasília, né, Distrito Federal. Encontramos essa Saveiro cabulosa aqui com som montado, hein? Com som e roda para vender aí, ó. Quem quiser comprar esse veículo, entra em contato comigo. O carro não é meu, sou corretor de veículos e peguei essa Saveirinha para vender aí, ó. Vamos filmar ela bem detalhadamente. Quem quiser comprar, me chama no zap aí, tá? Daqui a pouquinho nós vamos ligar o som dela rapidinho para não dar direitos autorais e vamos mostrar para vocês aí bem detalhadamente. Olha esse carro aí, pessoal. Olha que show de bola. Olha o tanto alto-falante que tem esse carro. Vamos contar aqui. 4, 12 alto-falante, cara preta, Pioneer. Todo som personalizado. Aqui atrás tem mais 8, tem mais 4 tweet. Top. Onde tá o módulo dela? Os módulos? Tá atrás, hein? Nós vamos mostrar. Já eu falo o preço, galera. Fica no vídeo até o final. Olha aqui. Quanto foi gasto de som nesse carro para montar esse carro do jeito que tá? Tem mais de 45 mil de som aí. Tem mais de 45 mil só de som. Ó, pessoal. Tem mais de 45 mil reais só de som. Olha os alto-falantes aqui. Olha o quanto. Olha o tanto que tem aqui. Coisa muito bem feita. Coisa de qualidade. Ó, os módulos dela tá tudo aqui. Tá? Ó, ó o tanto de módulo. Eu não entendo muito de negócio de módulo. Esses módulos aqui é os top, né? É, tem aquela usina, né, de força. Não usa mais aquelas baterias grandes, não? Tem, né? Tem duas de caminhão. Tem duas baterias de caminhão aqui dentro, aqui. Ah. Aí, pessoal, aqui dentro tem duas baterias de caminhão aí, escondidas aí, debaixo do som aí. E essa Saveirinha tá muito nova, hein? Carro super novo, olha aqui. Olha as rodas dela. Só de som aqui, pessoal, tem 45 mil reais só de som. Nós estamos vendendo esse carro por 55 mil montada. Com a Saveirinha tudo. 2003 motor AP 1.6 AP. Mas olha que Saveiro zero, pessoal. É muito novo, pessoal. Olha aí, zero, zero, zero. Som de qualidade. Rapaz, não economizou para fazer ela não, viu? Gastou uma grana aqui, ó. 45 mil reais. E só coisa nova, não tem acrílico, ó. Você vê que é coisa boa de qualidade, viu, gente? Essa é a Super Surf. Vamos dar uma olhada aqui. Carro montado, hein, com som e tudo. E tá legalizada essas rodas dela aqui? Olha aí o som. Olha. Show de bola, hein? Dá uma demonstraçãozinha rápida aí pra nós, meu querido. Liga só um pouco aí pra nós sentir aqui, pra não dar direitos autorais aqui. Olha aí, pessoal, vai ligar um pouco aqui só pra vocês verem. Bota um pancadão aí. Rapaz, tá barato esse carro, viu? 55 mil. Gastou 45 no som. Você tá levando a Saveiro por 10 mil. Só uma Saveiro dessa aqui vale uma grana hoje. Hein, uma Saveiro dessa normal, sem som, vale quanto hoje? É 30 mil. É 30 mil uma Saveiro. É 30 mil. Então, olha aí, ó, tá saindo o som, você tá levando o som aí, ó, por 20, 25 mil, o som que custa 45. Ele vai ligar um pouquinho aqui, pessoal, pra nós dar uma olhada aí, pra nós escutar um pouco. Não pode ser muito. Bota só um pancadão mesmo pra não dar direitos autorais aqui no YouTube. Pancadão aqui, a Saveiro cabulosa em Brasília pra vender aí, ó. Topzera da baladeira, hein? Quem não queria ter uma Saveiro dessa cabulosa aí, com som desse aí? Onde você chegar, meu amigo, esse som aqui, a festa tá feita, né não? É. Qualquer lugar, meu amigo. É show de bola. Olha o tanto eu tô falando aqui, que é tudo coisa nova, de qualidade. Duas baterias de caminhão aqui embaixo, acrílico. Você vê que a pessoa gastou muito dinheiro pra fazer, não foi pouco, não. O motor dela é 1.6 da Saveirinho. Isso aqui é um carro pra você comprar, você que gosta de som. Ponha na sua garagem, meu amigo, e sai pra curtir, entendeu? Bota o som aí pra fazer festa, né? Esse som aí pra todo lado. Vai abrir o capô pra nós dar uma olhada. Motor AP, né? Olha, ela é 4 bicos ainda, rapaz. Rapaz, cara, tá um preço bom, viu? Ela é 4 bicos. Só faltou botar um turbo aí, né? Mas pra que turbo que o carro não é pra corrida? É carro de som. Ó, alternador de qualidade pra aguentar também, pra ajudar aí nesse som aí. E ela não é batida, ela tem estrutura. Esse carro aqui vale mais de 30 mil. Só ela. Só ela. Ela vale mais de 30 mil, entendeu? Eu conheço de carro. Ela é 2003, ela é completa? Completa. Ela tem ar-condicionado, tem tudo? Tem, é completa.
Rapaz do céu, tá barato esse carro, viu? Pode fechar, amigão. Pode fechar aí que esse carro aqui. Não, beleza. É muito zero, pessoal. R$55 mil, tá? Se você quiser, chame eu no zap aí. Meu telefone vai estar na descrição do vídeo. Essa Saveiro vale R$35 mil toda hora. O som vale 45. Você faz a conta aí, dá R$80 mil. Você vai levar para 55. Beleza? O carro tá aqui em Brasília, Distrito Federal. É só você me ligar. Meu telefone vai estar na descrição do vídeo aí. É nota 10 aqui pro som e pra Saveiro. Eu não vi defeito. Muito nova demais. Tá barato esse carro. Preço muito bom, viu, gente? Pra fazer isso aí foi 4 mil. Pois é. Tá legalizada as rodas dela, viu, pessoal? No documento aí, ó. O que é legalizado? É roda? É. Só roda que é legalizada, né? Suspensão. E a suspensão também. Mas essa suspensão ela levanta ou não? Não, né? Não, é fixa. É fixa, né? Suspensão fixa. Não, gostei do carro, viu, cara? Top demais. 55 conto. 35 só vale a Saveiro. O som foi gasto 45. Então tá barato. Ele tá tentando ligar aqui pra nós escutar aqui um pouquinho. Só um pouco, porque senão dá direitos autorais no YouTube, né? É pancadão, menino. Isso aqui é coisa de qualidade, viu? Show de bola. Aí, ligou um pouquinho aqui. Mas é isso aí, galera. Até disparou os alarmes dos carros aqui, ó. Um som aqui, vou falar pra vocês. Coisa de primeira linha, viu? Vale a pena, pessoal. 55 mil. Se você gostou, chama lá no zap aí. O carro tá aqui em Brasília, Distrito Federal. Tem várias pessoas já interessadas no carro. A hora que você vê o vídeo, me liga. Talvez ele não tenha vendido, você fica com o carro. 55 mil aí, tá de graça, pessoal. Só a Saveirinho vale 35 aí toda hora. E o som ele gastou 45. Me liga, um abraço, Deus abençoe a todos, se inscreva no canal. Alexandre Scarro, vendedor, vendemos para todo o Brasil.